Serafinha, que é? Ó, Serafinha, quantas chamadas é que fez? Uma! Estão a ver? Olha, há um quarto de hora atrás. Muito bem! Já viu há um quarto de hora atrás. Serafim, Serafim! Saudada! Era, calma. Opa, são os malandros. Olha, começa é a rir. É que há a oh, Serafim, não fique triste, porque ganham 60 mil euros, que é espetacular. Vamos ver onde é que estava o jackpot. Onde estava o jackpot, o grande sai, jackpot. O Zé Pevinho, riu-se todo. Olha para isto. Malandro. Estava na sardinha. O grande jackpot, 80 mil euros, estava na sardinha. Mas olha, 60 mil euros mas foi mas olha, o Serafim, de Fozende, 60 mil euros é espetacular. O que é que vai fazer, assim, de repente? Estou reformado por invalidez. Ah, então olha, ficamos muito felizes de dar este prémio. Olha, no próximo programa vamos estar em Barcelos, Barcelos. No próximo. Obrigada.